Hoje eu quero convidar você para conhecer um pouquinho da minha história. Eu e a minha equipe pegamos a estrada rumo ao córrego Santo Antônio, município de Rio Bananal, no estado do Espírito Santo. Eu vou começar uma série mostrando toda a minha história para vocês. Eu estou saindo da cidade de Soretama, como vocês viram aí no vídeo, e eu vou até o local que eu nasci, quero contar essa história, e eu espero que vocês compartilhem e vivam comigo essa emoção. Perdão, nem que seja a última. E nós convidamos você a conhecer de perto esse pedacinho de chão. Como você sempre quis, venha comigo morar. Nesse momento, estamos atravessando a ponte sobre o rio São José. De um lado é Soretama, do outro lado é Rio Bananal. Eu vou dar uma paradinha para contar uma história para vocês. Nesse lugar, eu tenho uma história muito interessante. Eu tinha um Fusca e eu queria sair, né? Sábado à noite, eu queria dar umas voltas, ver gente bonita. E aí eu resolvi sair de casa, sozinho. Fui pra festa e voltando pra casa, lá pras 11 horas da noite, até um pouco mais, subindo esse morro, e tava meio que chuvoso, né? E aí, de repente, o Fusca morreu. Morreu e eu dava na chave, já era meia-noite, não pegava. E não tinha telefone, não tinha nada. E aí eu falei, caramba, e agora o que fazer? Eu sozinho dentro desse Fusca. E aí, de repente, chegou uma pessoa, parou. E aí, o que aconteceu? Ah, o carro não tá querendo pegar. Beleza, abriu o capô. Ele pegou uns fios lá, se chama chupeta, fez chupeta no carro e o carro pegou. O carro pegou, mas o homem precisava ir embora. E aí, eu falei, caramba, o que fazer? E o cara me deixou ali, no meio do nada, no meio desse morro. E foi embora. O carro pegou, mas se tirasse a chupeta da bateria dele, o carro morria. E o único jeito foi deitar no fundo do carro ali e dormir. E amanheceu o dia, eu era muito bom de sono, né? Dormi igual um príncipe, dentro do carro, no meio do nada, dentro daquele Fusca. E amanheci, acordei com o sol batendo no rosto. Falei, e agora? Eu tenho que esperar alguém chegar aqui para me tirar daqui. Mas aí eu dei na chave e o Fusquinha pegou. Então eu tenho lembranças desse lugar que me emociona muito. Bom, agora vamos dar uma paradinha para um almoço na casa da minha irmã Ângela, que chamamos de filhinha. Conheça o lugar onde ela mora. Se aproximava o Papai Noel, se entoava um cântico aos céus. Ao meio-dia, num carrinho feito de madeira, e assim eu ia pra escola.
Depois da aula com um pedacinho de pau e um facão, eu fazia uma viola. E o meu sonho foi criando forma. Quem tanto quer, aos poucos transforma. Se no seu sonho você já foi lá, então tá fácil de realizar. Que legal! Tudo beleza, menina? Que meu mano veio! E aí, bom demais? Passo a passo, então tocar em pé. Opa, benção! Deus te abençoe, tá bom? Nós viemos pegar o rango. Isso, eu pensei que nem vinha mais. Demoraram? Eu falei, uai, cadê que não vai vir mais, será? Ainda é pouco que eu consegui, mas o que eu tenho já me faz feliz. Meu pai dizia, enquanto os olhos de um homem brilhar, ele ainda é homem. Que eu poderia escrever linha por linha o meu destino, dar nome e sobrenome. Que eu tenho a força de... Gente, acabei de chegar aqui na casa do meu padrinho, Demar. Tudo bem, Demar? Tudo bem. Olha, gente, o Demar, ele é muito importante pra mim, mas foi muito importante pra mim quando eu era adolescente, né? Adolescente, pequeno. É, desde, na realidade, desde criança, mas é, eu tinha a faixa de uns 10 anos de idade, acredito. E a gente ia para a igreja. E a igreja ficava num lugar bem alto. Uhum. Mais ou menos o quê? Uns 300 a 400 metros de altura, assim, subindo o morro. É, uns 400 metros longe da estrada. E como eu ia para a escola de bicicleta, né, eu não aguentava, o meu irmão não aguentava me levar, o Chico, né? E aí o Demar, ele via eu subindo o morro de joelho, porque o Demar estava lá em cima no pátio da igreja esperando para começar o culto, né? Sim. E o Demar ficava observando eu subindo de joelhos aquele morro. Então todo domingo ou toda vez que tinha culto, o Demar descia aquele morro, ia lá embaixo, me pegava no colo e subia morro acima comigo. Eu não esqueço disso, Demar. É lá de Santo Antônio. Isso, nunca esqueci isso. É, lá no Santo Antônio. Foi uma coisa que me marcou muito. Ele passava no meio daquele capim assim, eu falei, ah, não, não vou deixar mais não. E às vezes aquele capim estava molhado, né, Demar? Parecia um gatinho andando no chão. Um animal, assim, andando. Aham. Uhum. Pois é, eu sempre era pequenininho. Né? Olha a Lone aqui, vem cá, Lone. Nós estamos gravando, vamos aproveitar que a Lone está aqui. Tudo bem, Lone? Que bom te ver de novo. Mas vamos, nós estamos contando uma história aqui para a gente colocar, para mostrar aos nossos amigos do Brasil inteiro a importância que o Demar e você sempre teve na minha vida. Você lembra do seu bolinho? Claro, meu bolinho. Gente, olha, quando eu fiz 15 anos, né? Eu fiz 15 anos, nunca tinha tido uma festinha de aniversário. De noite, que a mulher estava dormindo. Pois é, aí ela fez uma surpresa pra mim. É, gente, essa aqui é a esposa do meu padrinho, Demar. Tá? Vou pedir a Lone para sentar. Senta aqui, Lone, pra gente poder conversar sobre isso. Pra poder aparecer bem bonita no vídeo, né? É, ainda mais velho. Que é feio, não fica bonito não. Ai, gente, o sol tá ruim aqui. Pois é, senta mais pra cá um pouquinho que vai sair fora do sol. Deixa eu ver, saiu? Saiu um pouquinho. Então, aí fizeram uma festa, festa de aniversário dos meus 15 anos. Eu nunca tinha tido uma festa, né? E aí eu fiquei, caramba, que legal, fizeram uma festa pra mim. Como é que foi essa história da festa? Quem foi que pediu você pra fazer? Qual foi a... Foi de quem Demar, foi a ideia? Demar mais o Osmar, uhum, que iria fazer essas suplicas. E era apanha de café. Claro, uhum. 9 de junho. Uhum. Aí eles falaram, se nós compramos o material, você faz o bolo. Bom, mas a Maria andava muito aquele tempo. Passava ônibus da Maria. Eu ficava na casa da Maria, gente. Eu ficava lá. Né? Na realidade, nessa época, eu estava tomando conta dos filhos da Maria para ela apanhar café, porque ela ia me dar um violão no final da colheita, né, de presente. Aí meu aniversário, dia 9 de junho, e ela fez a surpresa. Aí vai... Eu fiz o bolo. Uhum. Será que ele está em casa?
O nenê passou a mão na bicicleta, foi lá ver se a Maria não foi pro Santo Antônio. Uhum. Aí tava de noite. Uhum. Foi o Osmar, Minda, o Juca, uhum, a Tereza, nós chegamos lá, vocês estavam dormindo. Eles saíram sim. O nenê falou, não, eles saíram não. O nenê arrumou uma desculpa lá para essa uma pai de cebola lá com a Maria, mas uhum, era mentira. Era mentira. Era mentira. Aquilo era para ver se vocês estavam em casa. Uhum. Escuro feito um breu, porque ninguém tinha energia, ainda passei pela picada. Eu uhum, falei, vocês terminando, vão cair. Mas ninguém caiu não, levaram o bolo lá. Eles estavam dormindo, chamando, eles levantaram. Uhum. Eles levantaram. Eu não sei se Elias gostou, não sei. Eu amei, portanto, isso ficou marcado na minha mente, a minha primeira festa de aniversário de 15 anos. Graças a vocês que fizeram isso. E me emocionou muito. Se eu me lembro, porque me emocionou, né? Então a gente fica muito feliz. Eu quero aproveitar esse momento, o Brasil todo assistindo, para poder te agradecer, né, por me fazer, me proporcionar esse momento especial que foi a festa dos meus 15 anos. Obrigado, viu? Nada. Seguimos em direção ao Córrego Santo Antônio e passamos pelo cemitério, onde está o meu pai e a minha mãe. Eu gostaria que vocês conhecessem. Meu pai, seu Orlando Wagner, nasceu no dia 30 do 12 de 1932. Viveu até o dia 13 do 12 de 1992. Minha mãe chamava-se Isabel Klippel. Nasceu no dia 10 do 8 de 1936 e viveu até o dia 13 do 6 de 1972. Esse cemitério fica numa chapada entre o Córrego Santo Antônio e o Córrego Cedro. E o meu pai sempre dizia para mim assim, como ele era uma pessoa muito doente, ele sempre dizia, é meu filho, a qualquer momento o papai vai para a chapada. Eu não me esqueço disso e quero dividir esse momento com vocês. Preconceito é parte de um mundo doente. Agora você vai conhecer o lugar onde eu passei a maior parte da minha infância e adolescência. Cheguei aqui. Esse foi o lugar onde eu cresci. Juntamente com meu pai, minha mãe já havia falecido e assim que minha mãe faleceu, a gente morava num outro local e meu pai veio morar aqui. Havia uma casa aqui no meio desses pés de coco, né? E a gente morou aqui e eu cresci aqui até os meus 19 anos, eu fiquei aqui. Tenho lembranças de tantas coisas que eu vivi aqui. Esses pés de árvores que tem aqui, esses pés de manga, esses pés de coco, tudo foi o meu pai que plantou, que ainda resiste ao tempo, né? E a vida da gente é assim, né? Com o tempo, só resta lembranças. Eu me lembro que uma história interessante, eu ficava em casa, eles iam trabalhar, né? E eu, aqui nessa parte de baixo, Elias filho, onde está parado o nosso carro ali, tinha uma porteira ali. Tinha uma porteira. E eu ficava aqui em casa observando os carros passar. E toda vez que passava um carro, como passava bem poucos carros, né? Mas se viesse um carro, eu estava sempre de olho, né? E quando vinha um carro, eu saía de joelhos e ia ali. E antes do carro chegar na porteira, eu abria a porteira para o carro passar. E me lembro de um rapaz que passava, o seu Tamanini, né? Ele é da família Tamanini, lá de São Jorge Tiradentes. E eles tinham caminhões e eles sempre passavam aqui com os caminhões. E toda vez que ele passava, eu me lembro que ele jogava uma moeda para mim. E eu nunca esqueci isso. Toda vez que ele vinha lá em cima, eu sabia que era ele. E eu corria lá
de joelhos e abria a porteira para ele passar. E toda vez ele me jogava uma moeda. Me lembro com saudade. Sabe, eu tinha no peito assim... Ele tinha gratidão por eu abrir aquela porteira e aquilo me fazia bem, ser útil. Eu acho que na nossa vida a gente tem que ser útil. Eu queria contar essa história para vocês, eu quis contar, eu vim aqui filmar para vocês saberem de onde eu vim. O nosso intuito é fazer com que você acredite no teu sonho, acredite nas tuas buscas. Acredite que Deus pode te ajudar, você vai conseguir. Eu tenho certeza que se você quiser e buscar de todo o seu coração, as coisas acontecem para melhor na sua vida. Esse pé de manga, ele faz parte da minha história. Esse pé de manga, gente, ele já tem mais de 40 anos. E debaixo desse pé de manga aqui, ó, tinha umas toras aqui. Tinha uma montoeira de tora aqui, né? Era, sei lá, umas 15 toras aqui de garibu. Ficava tudo aqui, deitado assim. Todos os dias eu vim aqui e ficava sentado aqui em cima. E eu trazia o meu caderno e eu escrevia. Algumas músicas eu escrevi aqui. Falando nisso, nós trouxemos um violão, né? Eu vou cantar a música que eu gravei em 1999 e que eu escrevi aqui, exatamente aqui. Uma música que eu sempre canto. Pedi o meu filho para me entregar o violão aqui, ó. Legal. E eu vou cantar Despedida, que é uma das músicas que eu escrevi debaixo desse pé de manga. Sempre quando lembro as noites e os momentos, entre abraços você me falou de amor. E o que juntos nós passamos só me faz lembrar você. Está sendo tão difícil te esquecer. Entre o bosque lembra a nossa despedida. O adeus, nosso beijo de amor. Entre a curva da estrada me escondi. E depois qualquer coisa só me faz lembrar nos dois. Amor, eu não posso amar você, mas nem por isso eu irei te esquecer. Pra gente recordar. Gente, tô chegando aqui na casa de uma família que passou a vida inteira, né? Eles sempre moraram aqui. Eu fui embora, mas eles sempre moraram aqui. E eles já moram aqui há mais de 50 anos. Vamos ver, gente. Deixa eu ver. O pão do porco tá aí? Tá aqui. Tá aí. Nós estamos aqui. Que legal. E aí, Cruzinho? O bichinho tá gordo. E aí, Neide? Ó, peraí. Você tá bem, Neide? É. Deixa eu pegar. Não, tá bom. Nós estamos passando porque eu falei, eu tô falando do meu povo que tá me acompanhando aqui na internet, que nós temos mais ou menos uns 40 anos de amizade a mais, né? Né, Tonho? Você tá bom, Tonho? Mais ou menos, Silvio. Que bom te ver. Mas tem mais, ó. É tão forte, né? Bom. Tudo forte. Nós podemos filmar vocês, ó? Olha. Pode? É só não estragar o celular. Ah, então tá beleza. Gente, pra quem não conhece, esse aqui é o meu amigo, Tonho. Na realidade, eu conheço ele desde quando eu nasci. Né? É verdade. Desde quando eu nasci. Então, o Tonho pra mim é o Tonho do Popa. Né? O Tonho do Popa. Nós somos amigos há muito tempo e eu não consigo ficar distante desse lugar que eu cresci. Você tá falando com a Neide aí agora. Eu venho aqui de tempos em tempos, eu sempre venho aqui. Parece que tem algo que me traz pra cá. Como é que dá, né? Eu acho Mas é verdade.
Essa aqui é a esposa do Tonho. Nossa amiga do coração de muito tempo também. Né? E eu queria muito que vocês conhecessem o lugar que eu cresci, né, que eu convivi. Que o Tonho viu as minhas travessuras, né, Tonho? Você lembra quando eu ficava sentado debaixo daquele pé de manga ali? Você fazia suas músicas, eu ia lá na hora do meu almoço, ia lá, você tá lá. Eu queria que você tivesse trazido um violão pra mim ver você cantar de novo. Então nós trouxemos vamos cantar o violão agora, então. Você tem violão aí? Trouxe violão. Pois é. Bom, gente, então como a minha amiga Neide pediu para que eu cantasse uma música, ela pensou que não tinha violão, mas nós trouxemos o violão no carro. Que bom. Isso aí, gente. Vou cantar para você um amigo fiel, que é o que nós somos. Amigos fiéis de muitos anos. Nem vou falar o tanto de anos, senão o pessoal vai pensar que nós somos velhos. Claro. Né? Mas eu sou velho. Então, para 72 anos. Né? 72. Agora em julho, dia 5 de julho, vou para 7. 72. 72 anos de amizade com a gente, a gente fica muito feliz, né? Um pouquinho menos que isso, mas... Mas a gente fica muito contente, muito agradecido, tá bom? Mas eu conheci você neném. Nenenzinho. Então já tem uns 50 anos. Ah, o amigo Miguel. É ele que me dá a mão e me ajuda a caminhar. E aquece o meu coração com seu jeito meigo de falar. Está sempre, sempre aqui do lado e tem orgulho em servir. Um amigo assim é o que eu tenho aqui. Quando estou cabisbaixo e se estou correndo perigo, ele diz: eu acredito em você, vai em frente, eu vou contigo. Está sempre aqui pra ajudar, nunca falhar a qualquer hora. Um amigo assim é o que eu tenho agora. Um amigo fiel vale mais que um pote de ouro. Um amigo fiel vale mais que um tesouro. Um amigo fiel vale mais que um pote de ouro. Um amigo fiel vale mais que um tesouro. Um amigo fiel. Bom falar de amizade sincera, né? E eu, toda vez que eu venho aqui, eu acabo sempre vendo o Tonho, né? Não. O Tonho tá sempre na minha lembrança. Dos tempos que eu vivi, de tudo que eu busquei, de tudo que eu acreditei que eu queria ser e aquela luta constante. Nos meus encontros com os meus amigos, eu sempre falo que era como se só eu soubesse que eu era uma pessoa normal, né? Mas eu persisti, trilhei o caminho, segui. Claro que foi muito difícil, mas quando se tem Deus no coração e se busca com toda a força que Deus pode te dar, nada pode impedir do seu sonho se tornar realidade, né? Então, eu lembro que você falou aí que queria um violão e não tinha condição de comprar roitado. É verdade. Eu lembro. Ainda eu cheguei e falei com ele. Falei, me dá vontade de comprar o violão e dar pra ele. Aquilo me doeu demais. A hora que você falou, né? Mas o pé de manga. É, eu queria muito um violão. Pois é, ele falou comigo. Pois é, foi uma... Não sei se você lembra, mas que eu lembro. Você falou comigo, aí eu falei com a Neide, falei, me dá vontade de comprar o violão pra ele. Eu fiquei pensando que a gente vivia sempre apertado também, né? Era uma época tão difícil, né? A vida, né? Né? Eu sei que o seu pai passava aí, nós também, meu pai aí também, né? Sim. Pois é, e eu fui ter o meu primeiro violão. A minha irmã, né? Depois que o tempo passou, depois desse episódio, eu fiquei na casa da minha irmã, cuidando dos filhos dela para ela poder ir trabalhar na roça. E aí, no final da agulheta, ela me deu o meu primeiro violão. Pois é. A gente fica emocionado, né? É Maria, né? É a Maria, é. Ela me deu o violão de presente. E naquele dia
eu pensei comigo assim, é isso que eu quero para a minha vida inteira. Pois é. E nós estamos aí, hoje, agora, nesse momento, assim, emocionado por causa de vocês, né? Por causa desse sentimento que a gente tinha tomado. Mas agradecido a Deus por tudo. É, que bom que a gente tem uma história para poder contar, né? Que bom. E bom, é isso, gente. Eu acho que a emoção foi muita. Tudo de bom para vocês. Mas nós vamos continuar nossa história, que eu ainda vou na escolinha que eu estudei da primeira à quarta série. E vocês vão ver eu subindo o morro que eu subia de carrinho de mão. E eu vou tentar subir sozinho de cadeira de rodas. Cadeira de roda. Para ver se eu consigo subir, para vocês terem uma ideia. É, e eu vou contar essa história lá, tá bom? Valeu, Tony, obrigado, viu? Não, Neide, valeu de coração. Obrigado você por ter fazer essa visita para nós, né? Obrigado a vocês. Vê até se daqui quando a pouco. Você vem, aí você vem aqui de novo. Vem de novo. Algum tempo atrás que aconteceu um destino traçado por Deus, onde eu sou o ator principal. Vou contar para vocês agora como eu estudei da primeira até a quarta série. Eu saía da minha casa para vir até a escola, que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. E o meu pai, ele fez um carrinho, um caixote quadrado com rodas de madeira. Eu entrava nesse carrinho e o meu irmão, 2 anos mais velho que eu, ele era bem fraquinho. Eu tinha 7 anos, ele tinha 9. Ele era bem magrinho, o Chico. Nesse primeiro morro, até que ele aguentava subir, porque ele estava ainda com força, né? A gente descia esse outro morro aqui e depois tínhamos que subir esse morro. Chegava aqui, o Chico não aguentava subir os morros. Eu descia do carrinho e subia esse morro de joelhos, me arrastando. Ele puxava o carrinho e eu subia de joelhos. Eu vou tentar subir de cadeira de rodas hoje, para ver se eu consigo subir. Acho bem difícil, mas eu estou aqui com os meus 2 filhos. Já pedi para eles não me ajudar. Porque eu quero tentar subir, eu quero ver se eu consigo subir. Acho que hoje eu não consigo subir de joelhos mais, porque o tempo passou. Mas eu vou tentar subir de cadeira. Não é para me ajudar. Tem certeza? Eu vou conseguir. Caramba! Quer que eu te ajude, pai? Não. Caramba! Caramba, eu tô surpreendido. Foi difícil. Caramba. É muito difícil. Caramba. Pra vocês terem uma ideia, eu estudei da primeira à quarta série todos os dias. E hoje vir aqui fazer isso e ter essa lembrança. É muito tempo, hein? O carro tá parado lá atrás. Tem mais ou menos o quê? Uns 100 metros? Pois é, mas eu vou até na escola agora, andando de cadeira, e vocês vão poder me acompanhar.
Devagar aí, hein? Quer ajuda, pai? Eu vou tentar descer. Não precisa me ajudar. Eu vou tentar descer. Ai, pelo amor de Deus. É bem difícil descer aqui. Porque pode ficar tranquilo. Rapaz. Espera aí. Deixa eu ver. Peraí, pode ficar tranquilo. Não, pode ficar tranquilo. Eu vou tentar descer. Isso é pra vocês terem uma ideia de como era difícil. Tinha que fazer isso todo dia. Pode ficar tranquilo, meu filho. Eu passei por isso muitas vezes. Foi muito difícil. Esse é um dos morros, né? Mas na realidade, eram dois, são dois morros. Vocês viram aí? Vê se a gente consegue chegar até na escola. Vamos. Dá até para andar mais rápido. Tô ficando fraco de novo. Mas eu vou conseguir. Quer ajuda aí, pai? É importante, importante você ter consciência da sua vida, de que quem vai lutar por você é você mesmo. Se você esmorecer, se você deixar a sua vida passar, você não vai alcançar. Você precisa fazer acontecer. Existe um tempo na vida para que você desbrave você mesmo, porque senão você pode não conseguir aquilo que você quer. Você imagina o que é uma pessoa deficiente físico e as pessoas não acreditam em você, pensam que você é um peso, só um peso, que você não vai fazer nada, que você vai viver ali durante um tempo esperando o dia de morrer chegar. E você não acredita nisso. Você acredita que você é alguém, que você pode, que você quer ser feliz, que você quer conseguir as coisas, que você também quer namorar, que você quer casar, que você quer ter filhos, né? Pode deixar comigo que eu vou conseguir passar. E aí você batalha, você acredita que você consegue, e você começa uma corrida contra tudo e contra todos, contra todas as ideias que querem te levar para o buraco, dizer que você não consegue. Mas olha, eu estou aqui para falar para você, eu tenho certeza absoluta que você consegue. Se você realmente quiser, você não vai descansar nenhum dia sequer. Você vai correr atrás até conseguir. E não vai se contentar com não. Você vai buscar pelo sim. Não importa quantas vezes as pessoas falaram não. Não importa. O importante é o sim. Eu estou chegando na escola. A escola já é aqui. Para vocês terem uma ideia, eu cheguei. E eu vou contar agora a história da escola. Tá bom?
Me lembro pra chegar à escola num carrinho de mão, levado pelo meu irmão. E assim a quarta série eu concluí. E quantas vezes vi meu coleguinha andando de bicicleta, jogando futebol, brincando de peteca. Eu juro que tentei. Foi nessa escola que eu estudei da primeira à quarta série. Eu vinha no carrinho, nessa estrada que vocês conheceram agora, que a gente fez o trajeto. Chegava exatamente naquele ponto ali, ó. Meu irmão não aguentava de novo subir essa pequena rampa que tem ali. Então eu descia do carrinho ali e vinha de joelhos, passava por aqui e entrava para a sala de aula. Claro que daqui a pouquinho eu vou entrar lá dentro para vocês terem uma ideia da minha escola, do tamanho dessa escola. Mas eu me lembro que aqui a gente jogava bola, né? Era meio que um campinho aqui, a gente brincava, jogava bola. E quantas vezes eu queria jogar bola. Eu queria muito jogar bola e os meus coleguinhas, eles não queriam deixar eu jogar bola porque eles jogavam com os pés e eu queria jogar com as mãos, eu queria ser pelo menos goleiro e eles não deixavam eu jogar bola. E aí, por um acaso, quando eles chutavam a bola de lado, a bola vinha até onde eu estava, aqui do lado de fora do campo, e eu pegava a bola, e eu segurava a bola, e eles tentavam me tomar a bola, e eu fazia uma pirraça danada, e eu brigava muito. E eu não dava a bola para eles jogar. E aí a professora, Dona Zilda, vinha e tentava apaziguar aquela situação, resolver aquele momento difícil que nós estávamos vivendo. Mas enfim, ela me colocava no jogo, ela me introduzia no jogo. E ela obrigava eles a deixar eu jogar bola. Eu até hoje tenho uma profunda gratidão à minha querida professora, que já se foi. E ela me introduzia no jogo. Ela me colocava no jogo. Me emociona falar disso. E durante a minha vida inteira, eu lutei para me incluir, para me colocar. Eu sempre me posicionei. Eu tomei decisões. No palavreado de hoje, eu parti para cima. Eu queria as coisas. Eu sempre quis. Eu sou assim. O intuito desse vídeo é fazer com que você que está desanimado, você acredite que você precisa fazer algo por você. Só você pode fazer algo por você. Se você tiver Deus no seu coração, é você e Deus no seu caminho. Acredite, você pode. Sejam bem-vindos à minha escola da primeira à quarta série. Como eu disse para vocês, eu saía do carrinho e entrava nessa escola de joelhos. Chegava aqui dentro, eu com o meu embornal nas costas. Eu não sei se vocês sabem o que é embornal, mas embornal era um pano chamado carne seca com uma alça. Era tipo uma bolsa, né? Feito em casa. E aí ali dentro estavam os meus cadernos e as minhas costas, assim, eu de joelhos, andando. Às vezes aquele embornal escorregava das minhas costas, caía para o chão e eu jogava de volta para as costas, caía do outro lado. E dessa forma eu conseguia chegar até a escola. Chegando aqui, não tinha água, aqui não tinha água, não tinha energia. Vocês podem reparar que esse tamanhozinho de escola, no caso, pequenininho, não tinha água, não tinha nada. E eu vinha me arrastando de joelhos, e exatamente aqui, deste lado, aqui na frente, na primeira cadeira, eu sentava. Havia uma fileira de cadeiras aqui, outra fileira aqui, e aqui no meio tinha uma passagem. Eu sentava aqui na frente, bem pertinho da Dona Zilda. Hoje eu penso nisso, até nisso eu pensava, eu queria ficar bem pertinho dela, eu queria ouvir o que ela tinha para me ensinar. Portanto, só para vocês terem uma ideia do que eu estou falando, é verdade que duas vezes na minha vida eu tirei B,
Eu era o garoto do Zap. Eu sempre tirei A. Era a nota máxima da escola. Então, eu me esforçava ao máximo. O dia que eu, por alguma razão, meu pai falava que eu não podia ir para a escola, porque a gente ia ter que sair ou alguma coisa assim, eu chorava porque eu queria estudar. Eu queria muito estudar. E a dona Zilda, ela tinha o maior carinho por mim, o maior carinho do mundo. Ela assim, quando eu terminei da primeira, quarta série, ela queria me levar para a casa dela, porque ela foi morar em Vitória, na capital do Espírito Santo. Porque ela queria que eu fosse doutor, de tanto que eu gostava de estudar. E ela tinha prazer de dar aula e saber que eu me interessava tanto, né? Mas eu queria completar um raciocínio, que eu entrava aqui de joelhos, sentava aqui nessa primeira fila de cadeiras, todo sujo, com as mãos todas sujas de terra, porque eu havia me arrastado morro acima, havia descido na frente da escola e subindo aquela rampa até aqui. E eu, aquele cara caprichoso, eu não queria sujar os meus cadernos. E como não sujar os cadernos se você está todo sujo, se as suas mãos estão todas sujas? Como você vai tirar os cadernos do seu embornal para fora com as mãos sujas? Como não sujar os cadernos? E aí eu me lembro como se fosse hoje. Eu cuspia nas mãos, esfregava as minhas mãos uma na outra, ia na minha bermuda, esfregava, cuspia de novo nas mãos e esfregava na minha bermuda. E só assim eu tirava os cadernos do meu embornal e começava a estudar. Então vocês imaginam que luta que foi. Que luta que foi para poder transformar as minhas palavras em verdade. O quanto que eu lutei para que as pessoas me ouvissem. Ainda hoje eu luto para a minha música chegar no Brasil inteiro, como vocês sabem. Ainda hoje a luta é muito grande. Um tempo atrás, o meu filho mais velho, o Elias Filho, ele me viu um pouco triste, assim, tem tempo isso já, né? Muito antes de eu gravar com o Amado Batista. E eu sempre tive muitos fãs, né? As pessoas sempre gostaram muito das minhas músicas. Eu tô falando já agora a partir do momento que eu gravei meu CD, que é uma outra história, mas eu gostaria de contar isso aqui para vocês. Meu filho já grande, ele chegou para mim e falou: pai, eu sei porque é que você não é sucesso no Brasil inteiro. Eu falei: meu filho, mas como assim? Como você sabe? Ele falou assim: o mundo, meu pai, é preconceituoso. O mundo, ele olha as pessoas diminuindo as pessoas. E aí eu comecei a pensar. Comecei a pensar nisso. E aí eu vi artistas que são deficientes, que não alcançaram o estrelato. E dizem que o Roberto Carlos, dizem que ele não tem uma perna. E há um rumor aí que dizem que ele não contou isso até hoje para os outros, porque ele sempre soube disso que o meu filho sabe. Meu filho me disse. Eu fiquei triste, mas eu nunca desanimei. E hoje eu vejo que alguns artistas deficientes, alguns, por exemplo, como, se eu não me engano, Herbert Viana, né? Ficou deficiente e depois da deficiência, parece que houve uma diminuição na carreira. As pessoas ainda têm dificuldade para encarar, para propagar uma pessoa que tem algum tipo de deficiência. É com esse intuito e emocionado que eu falo disso, não com intenção de despertar dó em alguém, não é nada disso. É simplesmente para a gente se libertar. E saber que todos nós somos iguais.
que nós não podemos fechar as portas para ninguém. Que nós sempre vamos fazer de tudo para abrir as portas para que os nossos amigos passem livremente e voem e alcancem tudo aquilo que eles sempre sonharam. Por isso, gente, muito obrigado a todos vocês que me ajudaram a viver nesses anos todos. Eu sou só gratidão, só agradecimento. Foi bom, foi maravilhoso, foi tudo muito lindo. Eu viveria tudo isso outra vez. Quero guardar no coração para sempre toda a minha essência, tudo aquilo que eu vivi. E quero deixar registrado nesse vídeo para que no futuro os meus netos, os meus bisnetos saibam que o vovô sempre acreditou que nós possamos, que nós podemos alcançar tudo aquilo que a gente deseja. Um grande abraço. E se você puder compartilhar, eu agradeço do fundo do meu coração. Obrigado. O João de Barro, pra ser feliz como eu, certo dia resolveu arranjar uma companheira. Você desgrou e abençoou, vem sem nem quis e me deixou. Esse é o João. Vou montar o meu cavalo em boa noite, vou galopando, vou pro rodeio na cidade, onde o Corotá está me esperando. Ia correr pelas ruas e não precisar de você. Lá vai uma chalana, bem longe